aí, pessoal do canal, beleza? Estamos aqui, eu e o amor. Descansando, mais Cid. Um feriado aí, feriado de 7 de setembro. E aí, vocês vão passar esse feriado aí com a gente. Se Deus quiser, tem muita coisa, estamos levando muita coisa aí, até gato, cachorro. Vai papagaio. Ter um aniversário lá no sítio. O aniversário da sobrinha da minha esposa. Vai ser top. Vai ter muita coisa aí pra vocês verem aí. Vocês que gostarem aí, dê um like, se inscrevam, compartilhe o canal, né, pra gente crescer mais. Nós estamos aqui, ó. R174. Selva Amazônica, galera. R174. Uhul! Tchau, galera. Que é o almoço de pós-aniversário. Tá saindo um franguinho assado. Daqui a pouco vai sair linguiça. Aqui a galera, ó. A picanha. Vai sair picanha, calma. Porque é por etapa. A gente vai falando aqui é aniversariante. De novo? Pelo amor de Deus, aniversário. Que é meu amor. Que é os meninos estão tirando lenha, é? O que é que vocês estão fazendo? Tendo raiva. Do raiva? Ah, tá, é um treino, é só um treino. Treinando pra tacar na cabeça dele. Galera do canal, visita aqui, ó. Nosso aniversariante aí, top. Marido dela. Tem que falar. O Fran. E aqui o nosso glorioso youtuber Jackson Aventuras. E aí, Jackson? É doido, é topzera, canal. Vai querer quando tiver só eu. É. Filmar a madame. Ah, tá. Show de bola aí, galera. Daqui a pouco tomar um banho lá no lago. Vai, Jackson. Vai mesmo. Não vou mostrar a barriguinha, não. Não, não pode. Protocolo. Pode não. Ixi, protocolo não deixa. Mostrar meu marido, não. Podó? E aí, Dudu? Quebrada, bicho. Tô me sugando aqui nesse sítio aqui. É, mano, aqui é dureza. E aí? Chama! Vai! Topzera, mano! Eita, Elza! Tá brabo, foge! Tá brabo, bicho! Tá é doida! O amor não gosta de parar em cima! Não gosta? Chama! Chama! Olha aí o YouTube aí, Jacques Aventura, meu irmão. Jacques Aventura, hein, pra quem não conhece. Acesse lá o canal, né? Vamos precisar lá que vai aparecer o rapazinho lá. Botar o link aí pra vocês assistirem. Ei. Pescaria do Pacu. Bora, Franciele! Vem, Franciele. E aí, galera? Oi, oi. E aí, Bida? Diga aí pra acessar o canal, Bida. Vai, Ginaldo, dá um alô aí. De boa aí. E aí, Eduardo? E aí, pessoal, vamos acessar no canal do meu amigo aí, Aldenir. Acesse no canal dele, pô. Canal do cara não, pô. Dá o like. Dá o canal dele, não. Dá o dedão no canal dele.